Ah, velho, você tá zoeiro, né? Nem pegou. Ah, me foda, velho. Buceta catinguda no porrada. Não adianta, mano. Tem que ser sempre na escopeta, né? O pau de fogo sempre manda. Aê! Consegui, mano. Não ganhei nada de mim. O que que eu ganhei com isso? Nada. O que que é aquilo, mano? O bicho vai pegar agora. Oh.
Seu pulento. Seu pu rápido. Por um dia. Acaba pegando um teto na sua água. Pegou uns lactobacilos. Sinistro. Uai.
Acho que ali mesmo não tem solução. E agora? Esses bichos feios da puta, né?